Boa noite a todos. É um prazer estar aqui para o início da série de concertos do segundo semestre de 2018. Um dos objetivos que nós estávamos procurando com esta série, quando eu e o João Marcos escolhemos os convidados, os músicos, para participar, era trazer para vocês não só a diversidade da música contemporânea, mas também uma amostra das diferentes linguagens e da produção musical nas diferentes regiões do Brasil. Então, é um grande prazer receber aqui hoje Pedro Ruff e Paula Buges, que são do Rio Grande do Sul, mas agora na Universidade Federal de Pernambuco, e trarão para vocês um concerto muito interessante com diversas linguagens, diversos gêneros da música brasileira, com compositores que vocês provavelmente já conhecem, Villa-Lobos, Liduíno Pitombeira, e também composições próprias. Então, com muito prazer, chamar ao palco Pedro Ruff e Paula Buges, e um bom concerto a todos. Paula, Paula, Paula e Pedro, que música é esta? Né? Esta é a pergunta que todos nós devemos estar fazendo neste momento. Vocês são gaúchos, né? E quando vocês foram para Recife, primeiro, queria saber, detalhes biográficos. Chegou em Recife ao final de 2013. Tá, os dois. Os dois. Como professores na Universidade Isso. Federal Eu, de Pernambuco. Eu, primeiramente, depois tá. Pedro também. Como é que essa sua primeira composição e é do ano passado? Eu queria que você contasse um pouquinho o que é o caboclinho. Porque o caboclinho é uma coisa muito popular no Recife, né? Sim. O caboclinho faz parte da cultura popular do Recife. É uma dança, é também um gênero musical que tem origem indígena. E então se usam arcos, né, para fazer essa coreografia. E se usam também instrumentos de percussão bem característicos, como o caxixi. Então, a gente... Oi? O pífano, claro, que é o rei do toque de caboclinhos também. E o caboclinhos também, essa peça especificamente, foi uma fusão que eu busquei dentro das linguagens que eu conhecia, de trazer
como todo esse nosso trabalho do Afluências, que é trazer a música de concerto, trazer para a música de concerto elementos da música regional. Então, a gente tem esse tema que a gente reveza, que seria o caboclinho com improvisos. E na abertura e no encerramento, me utilizei de uma técnica de bariolagem, que é muito utilizada na música escrita para violino, e especificamente inspirações que eu tirei de certos compositores que utilizam essa técnica. Paganini, né, inclusive. também. Paganini. Paganini, entre muitos outros. Mendelssohn utilizou também. Agora, qual foi o lugar que você ouviu o caboclinho pela primeira vez no Recife? Que vocês ouviram? Foi no carnaval. O carnaval parece ser a grande fonte de vocês. Parece, é mesmo. O carnaval do Recife é uma diversidade enorme, é uma grande oportunidade, principalmente quando a gente não conhece bem onde estão as rodas de coco, onde é que está a música da cultura popular verdadeiramente. Então, o carnaval ele tem essa amostra de toda a cultura pernambucana, que é muito interessante. A apresentação de hoje, vocês vão fazer basicamente composições dos dois, né? Eu queria perguntar para o Pedro também, que afinal ele também é o pai, né? Eu também falo. Da herdeira. Quando é que nasce a herdeira? Às vezes eu falo. Primeiro, quando é que nasce a herdeira? Está todo mundo perguntando. Outubro, está pertinho, né? Então, Pedro, me conta um pouco de algumas das suas composições aqui. Como é que foi essa descoberta? Vocês gaúchos lá dos Pampas, quer dizer, chimarrão, aquela coisa toda, de repente, né? Frevo, aquela fervura do frevo, né? Como é que foi esse choque de culturas? Foi muito legal. Tem aqui, para representar o Rio Grande do Sul, né? Tem a Asturiana, que é um tango. Minha cidade é uma milonga com chamamé. E o resto é frevo, é coco, o frevo foi um amigo meu, que ele até morava aqui, é Eduardo Visconti, é o nome dele. Ele é guitarrista, e a gente começou a tocar frevo junto, assim, com violoncelo e guitarra. E eu sou muito bom de copiar o estilo dos outros, assim. Então, eu decorei uns 10 frevos, mais ou menos, e quando eu vi... E ele fazia a base para improvisar. E eu fazia a base para ele improvisar também, né? Mas, assim, aquela coisa de ter o teu herói, né? O nosso herói era o Spock, assim. Então, tipo, a gente queria improvisar em cima do frevo, que nem o Spock, né? Então, nessa coisa de improvisar, como eu não sei improvisar, né? Porque a gente... Enfim, eu fui treinado para tocar em orquestra, não para improvisar. Eu comecei a... Quando eu fazia uma frase que dava certo, eu me agarrava a ela, assim, que nem... É essa aqui que eu tenho que fazer na hora, assim. E essas frases eu fui decorando. E aí eu pensei, dá para juntar essa mais essa e fazer um frevo, assim. Agora, vocês improvisam mesmo no momento, nas peças? Aqui, não. Só nessa? Também não. É. Pois é. A gente engana bem, né? Eles enganam bem. É uma coisa que seria interessante tentar colocar mais na... A gente fazia lá em Porto Alegre, a gente fazia com um grupo de dança, eles improvisavam a dança e a gente improvisava também, era muito louco. Tá. Tem um músico americano, Vijay Iyer, um pianista, que, por sinal, é o músico do ano pela Down Beat de 2018, ele vem num festival de jazz em São Paulo, do Sesc, em 1º de setembro. Ele tem a seguinte tese: a música escrita é uma ínfima parte da música que existe no mundo, porque a música improvisada é o que nos representa mais. Né? Uhum. Ao nascer, o nosso primeiro gesto já é um improviso, um grito. Isso. E a gente toma decisões o tempo todo no improviso que vão determinar o rumo das nossas vidas. Né? Assim é o improviso. Né? Muitas dessas composições nasceram dessa prática de tanto improviso livre quanto... Mas o improviso, no nosso caso, como músicos da tradição erudita de concerto, treinados no conservatório, sempre foi um campo difícil para a gente. Então, a técnica que a gente usa, faz o improviso em casa, no ensaio,
escreve, decora e depois toca no concerto e aí todo mundo acha que foi improviso. Bom, vamos marcar um encontro para daqui 10 anos, mais 10 anos de Recife, e vocês vão estar improvisando. Tá bom, para valer. Um bom concerto a todos. Hein? Muito obrigado pela presença de todos, então. A gente vai seguir com o Vila Lobos. Thank you.
O rio que fazia uma volta por trás de nossa casa era a imagem de um vidro mole que fazia uma volta atrás de casa. Passou um homem depois e disse: essa volta que o rio faz atrás de sua casa se chama enseada. Não era mais a imagem de uma cobra de vidro que fazia uma volta atrás de casa, era uma enseada. Eu acho que o nome empobreceu a imagem. Por sorte, temos a música Jaguaribe. Thank you.
Thank you.
Essa foi Toada e Desafio, de Gerson Torres, mas alteramos ligeiramente a ordem. E queria aproveitar esse momento para agradecer a presença de todos, agradecer a toda a organização dessa série maravilhosa, e agradecer a presença de todos, antes de mais nada, e dizer que a gente vai seguir, então, o programa com... Na ordem. Um Dia Qualquer, que é a próxima na ordem. Fumaça, o barulho. Nos prédios em forma de caixa de sapatos alugam-se sonhos. E a luz da vizinha a gente faz que é a lua cheia. Thank you.
Um rio que me divide ao meio, sem pontes para atravessar. Um rio de uma nascente perdida e uma foz incerta, ambas exatas. Um rio que principia num grito, passa num assovio e finda, absoluto. Um rio que instala em mim o desejo e o torna absurdo, a cada pedra, a cada lata e grão de areia, sobre os quais rola e arrasta. Em cada galho e tronco que violentamente arranca, absurdo. Um rio de profundidade desconhecida, que há de passar sem nunca secar. Um rio que me traz em suas águas e que carrego dentro de mim.
minha cidade ressoa em mim como canção triste quando lá não estou. Ruas antigas que persistem na minha lembrança já não existem mais. Vou voltar um dia com esse vazio na alma e esse cansaço nos olhos. Thank you.
Um porto na beira-mar, dois rochedos pela frente, três vinganças da serpente, quatro cavalos sem par. Cinco loucos a chorar, seis criaturas sem vida, sete celas, sete bridas, oito naves naufragadas, nove bandeiras içadas, dez navios de partida. Sou do Recife, com orgulho e com saudade. Sou do Recife, com vontade de chorar. O rio passa, levando a barcaça para o alto do mar. E em mim não passa essa vontade de voltar. Recife mandou me chamar. Capiba e Zumba, a essa hora onde andarão? Inês e Rosa, em que reinado reinarão? Ascenso, me manda um cartão. Rua Antiga da Harmonia, da amizade, da saudade e da união. São lembranças noite e dia. Nelson Ferreira, toque aquela introdução.